moleque pra deixar. Aí, ei, e a correia? Correia. Como que correia? Chegou todo nervosinho aí ontem, dizendo que tinha problema na correia, seu patrão ia te mandar embora. Claro, claro, claro. Desculpa, eu nem sei onde eu tô com a cabeça. Ah, e a mulherzinha que tu anda pegando, como é que vai? Vai bem, obrigado. Aliás, o senhor mesmo pode conferir perguntando pra ela. Ah, é? Pai? Conheço? Não, não, não bastante. O senhor sabe a gostosa que tá na sua casa e que o senhor pensa que é a sua mulher? É ela. A mulher que eu tava traçando é a Débora. É por isso que a Mara vinha aqui. Ela chantageava a Débora. E o senhor pagava pra ficar aí, de otário. Me larga! Eu mato de capaxé! Puxa, Otário, tá maluco? Deixa eles falar, eu quero saber. A gente fez tudo na sua cara, senhor Otário. Tudo! Só o senhor não viu, porque o senhor tem tradição, o senhor tem vocação pra ser cobra. Eu mato de cobrinha, nada! Ai, que cobra, meu filho! Mas onde estou, Débora? Tá aqui o endereço dela, do apartamento dela, onde a gente se via. Vai lá, senhor Otário. Todo mundo conhecia, menos o senhor. Eu mato, caralho!